caríssimos professores, colegas de profissão, nesse dia dedicado a ti, professor, nós estamos aqui em nome da Secretaria Municipal de Educação para prestar nossa homenagem de gratidão, de amor, admiração e respeito pelo teu trabalho, pelo teu desempenho, pela tua vocação de educador. Queremos aqui deixar o nosso carinho, o nosso abraço e desejar um feliz e abençoado Dia do Professor.